mais um Contramão Musical aqui no seu canal da Editora Merda Mão. E hoje nós vamos receber nada mais que nada a banda de Teresina, o Óbitos aqui do Piauí. É, moçada, vai contar um pouco da história. O Óbitos é uma puta banda lendária aqui de crossover punk. Um grande abraço ao Assis, um grande abraço ao Chacal. Muito honrado de ter essa banda aqui no nosso programa Contramão Musical do canal da Editora Merda na Mão. É, mas antes disso tudo eu quero passar e agradecer essa puta camisa que eu ganhei da banda Dops Protesto. Obrigado, Calbê, obrigado a todos o Dops Protesto, muito obrigado. Grande camisa dessa banda que é foda, e logo logo estará na cena em um ano que vem, mais uma turnê junto com o Dedo Podre aí, fazendo, esculhambando esse punk rock mundial. É, mas antes disso tudo eu quero mandar um abraço aos apoiadores da editora, do Zine Contramão Musical, que é Editora Merda Mão, selo KGC, Valfita, Sabrina Stam Plus, Ed do Reverbera, Piauí Punk, Rádio Rota 220, aonde que eu faço o programa Vozes Incômodas, é MM Net, Casa das Massas, Kelson, Deildo Alves de Família, Thiago Refrigeração, Rica, meu compadre, que logo logo estará também aqui no Contramão Musical, trazendo um pouco das bandas santistas lá do Litoral Santista. E logo na no Vozes Incômodas ele vai apresentar a banda Necrodolia, uma puta banda de death band. É, um grande abraço ao Ezequiel, ao Ailton também e a todos lá de Santos. Noise Blood Underground, Zinoteca do meu amigo Beralta, Piauí Punk, a página de punk do meu amigo Edu Joe, um grande abraço. Polpa Sansão, a polpa 100% sem frescura, Sansão. Obrigado a todos que estão escutando aí e olhando o nosso Contramão Musical. E nessa semana nós tivemos uma puta perca. O Bucho, do Crowface, do Rot, o precursor do Grindcore, do Cross Grindcore, nós no Brasil perdemos essa merda, essa doença. E ontem também perdemos mais duas pessoas do metal. É, infelizmente essa doença tá matando todo mundo e quero que todo mundo se toque, fique em casa, se cuidem, se higienize. Não tem esse papo não de sair, acha que isso é verdade. Então, moçada, já vou chamar o Óbitos aqui pra contar essa puta história aqui dessa grande banda de crossover punk. Vai lá, Assis, vai lá, Chacal, fala do Óbitos. Salve, galera, sou o Chacal Pedreira, sou vocalista da Óbitos, banda de punk hardcore aqui de Teresina, Piauí, e tô gravando esse vídeo para o programa Contramão Musical, da Editora Merda na Mão, apresentada pelo nosso amigo Zé Júlio, beleza? Falar um pouquinho aqui da Óbitos HC. A Óbitos, ela surgiu em 1996, através de uma reunião de amigos, com a proposta de fazer um som autoral, agressivo, direto, com letras cantadas em português, e que trazem a temática, a crítica social, o protesto e a denúncia, né, dessa mortandade que o sistema coloca nas nossas vidas, seja através de ideologias, seja através de crenças e de outras situações. Há 25 anos que a banda segue com os mesmos componentes, praticamente, né? Teve uma alteraçãozinha por conta de entrada e saída do baixista, mas a gente segue firme, né? Durante esse período, sendo eu vocalista, o Assis Filho baterista, Eduardo Crispim baixista e o Neto é o nosso guitarrista. Somos um quarteto e a gente já se apresentou em vários lugares, tanto aqui no nosso estado como em outras capitais e estados, né, do Nordeste e do Norte. A gente também já participou tocando com bandas de vários estilos, desde metal extremo até bandas com uma pegada mais de rap, né? Sempre nessa verve de passar a mensagem e colocar a nossa energia nesse sentido de denúncia e de atacar e mostrar esse sistema escroto que a gente vive. Bom, no decorrer desse tempo, a banda gravou 3 materiais, certo? A gente foi gravar o primeiro material da gente em 2001 a gente gravou o Sangue no Olho, que é o nosso primeiro material. Esse material, desse material foi tirado 2 videoclipes. A banda também tem vários videoclipes disponíveis no YouTube. E o nosso primeiro videoclipe foi justamente Sangue no Olho, que conseguiu 2 prêmios no Festival de Vídeo aqui em Teresina, né?
Isso para a gente foi bem bacana, porque também foi uma forma da gente divulgar melhor tanto o trabalho da banda como a mensagem que a gente se propõe a falar. O segundo material da gente foi esse aqui, o No Cu, né? Ele é de 2013, certo? É um single. E esse single são três músicas, sem espaço, né, entre uma e outra. E esse trabalho independente, o mais recente, né? Mais recente por assim dizer, ele é de 2015, que é o Ver, Ouvir, Calar. Apesar do nome Ver, Ouvir, Calar, as temáticas são bem dilacerantes, no sentido de trazer à tona questões como suicídio, morte social e outros temas. A banda também participou de uma coletânea, que foi essa, Ponto de Ignição, pelo selo Microfonia, de João Pessoa, da Paraíba. A gente mais seis bandas ao todo. E a gente também participou com esse material aqui, que é um tributo à banda Câmbio Negro, a banda recifense da década de 80. Toca um hardcore foderoso. E é um tributo a esse disco. Pra gente foi um ícone aqui, um marcador de águas aqui a nível de Nordeste, né? E o trabalho mais recente em material físico que a gente participou foi esse, que é o Nordeste em Chamas, né? São 101 bandas tocando contra o fascismo. São bandas antifas e a gente participou desse material, beleza? Atualmente a gente está colocando o material à disposição, o material mais recente, nos streamings, né? A banda está parada por conta da pandemia, ninguém é mais bebezinho, né? Eu já tenho meus 50 anos, então a gente tem que se cuidar, né? A banda ninguém é negacionista. E a gente está fazendo esse trabalho, por enquanto, nas redes sociais, esperando a coisa baixar ou, sei lá, azedar, para a gente colocar adiante esse nosso trabalho. A cena aqui na cidade, no nosso estado, é bem bacana, né? A cena já começou desde a década de 80, né? Eu já tinha uma banda aí na década de 90. E a cena é mesclada, tem desde headbanger a punks, né? E a cena é mais musical, mas tem muitas bandas e as bandas elas são engajadas, né, nessa questão de tocar e de passar uma mensagem. E digamos que também, né, por ser isolado também, a gente se cobra um pouco mais também nessa hora de tocar e de mostrar as mensagens para o grande público. Acredito que em abril vai estar saindo o Ver, Ouvir, Calar, né? Nas plataformas digitais, dia 2 de abril, se eu não me engano. E até lá a gente pode ir trocando ideia. Vou deixar aqui o contato da banda aqui embaixo, certo? Contato também para YouTube. E saúde e força. Fogo nos fascistas. Valeu. Homofobia, xenofobia, racismo, não! Ditadura, intolerância, discurso de ódio, tortura, não! Eu não quero, não! Eu não quero, não! Eu não quero, não! Eu não quero, não! Ele não, ele não! Eu não quero, não! Ele não, ele não! Eu não quero, não! Muito obrigado, Assis, muito obrigado, Chacal, por esse puta programa aí falando do Óbito, grande banda que eu gosto. Logo, logo estará também lançando mais um álbum aí, espere, moçada, caralhada de pau dessa grande banda aqui do Piauí. Tô me despedindo agora, mas eu vou falar do próximo programa do Contramão Musical, que é Carne Crua, do meu amigo Silvio, lá de
Sergipe, uma puta banda de HC e ainda nativo. Um grande abraço a Silvio, um grande abraço a Carnicu. Até o próximo Contramão Musical. Tô indo embora, se cuide. Vamos terminar essa porra desse vírus aí. Vamos se cuidar. Valeu, Contramão Musical. Até o próximo Carne Crua!